Fala, gente. Estão me ouvindo aí? Sim. Tá todo mundo me ouvindo? Sim, professor, estamos ouvindo. Beleza. Pessoal, eu acompanhei aí a situação da aluna aí que estava espelhando a tela, tá? Mas aí eu já cortei aqui, tá bom? Porque daí não vai aparecer para ninguém isso não, tá? Então, é importante a gente ficar quietinho, né? Se alguém lê alguma coisa ou não, tá bom? Para a gente não expor o colega aí a ter problemas, tá bom? Beleza? Quem que tá presente aí, dá um oi aí para mim, para me ver. Oi, Fala o nome aí, Márcia. Márcia, Quem mais? Fala o nome aí, galera. Aline, Quem mais? Cassiane, oi, prof. Cassiane, boa noite. Deiviane, Coisa boa. Vocês estão me vendo aí? Gisele, prof. Gisele. Não, menina. Qual é, professor? Olá, Deiziane, Gisele. Vocês estão conseguindo me ouvir bem? Está meio cortado? Só um pouquinho. Tá. Vocês estão conseguindo me ver, não? Não. Josiane. Não, escondi. Tá. Você colocou eu na chamada? Melhor assim, que eu estou escondido. Eu também Pessoal, estou escondida, professor. e o que vocês acharam desse aplicativo? Bom, Hã? É melhor que aquele portal. Tá melhor que o portal, né? Isso, Tá. corta menos. Não, Só beleza. que depois eu vou lá e assisto de novo, professor. Como é que é? Professor, só que daí quando você dispõe lá, eu vou lá e assisto de novo. Ah, entendi. Mas é isso mesmo, tá certo. Que na verdade a vantagem do portal é que vocês vão poder assistir quantas vezes vocês quiserem, tá? Eu vou espelhar a tela do meu computador aqui para vocês, aí vocês me falam se vocês estão conseguindo enxergar bem aí, tá bom? Ok, professor. Estão enxergando? Você colocou presença para mim? Não, na verdade eu só fiz um confere aqui para ver Aqui ainda. quantas pessoas estão. Estão vendo a minha tela? Okay. Eu vi junturas. Estão vendo a minha tela aí? Agora sim, junturas Sim. Não, beleza. Então tá, ó, falta 5 minutos aqui pro pessoal entrar. Como vocês estão vendo, o pessoal está solicitando, eu vou aceitando, tá? O que que acontece? Essa questão do horário, às vezes o aluno fala assim: ah, professor, mas por que tem horário para entrar? Porque às vezes o que acontece? Eu vou me responsabilizar nesses 10 minutos de ficar aqui exclusivamente para poder esperar vocês entrar, entendeu? Para não ter aquele risco de eu colocar a tela cheia aqui e depois eu não ver alguém que solicitou para entrar e daí acaba que o aluno fica de fora e depois ele fica relinchando no grupo lá, né? Então, o pessoal que quiser entrar por agora, tá? Eu vou aguardar e depois assim, eu vou ficar fora da aula. Depois das 19h10 aqui, possivelmente eu vou espelhar a tela e, né, quem tiver tá aqui, quem não tiver, se eu ver, não tem problema, eu entro novamente ali e adiciono, mas eu não vou ficar preocupado só com isso não, tá bom? Beleza? Essas aulas, pessoal, de 1h30, tá? Essa aula do primeiro horário, todas as aulas, tá? De segunda a sexta, o professor ele tem que postar uma aula de até 1h30, tá? A gente recomenda pelo menos de 1h20 até 1h30, entendeu? Para ficar assim um tempo compatível com o que seria dentro da sala de aula. É claro que na sala de aula seria um pouco menos a produção da aula, né? Eu falo assim em questão de quanto que o professor pode falar. Normalmente ele vai falar menos porque as dúvidas vão surgir de maior volume e até o professor ligar data show também, até o professor se preparar, então tem aquele tempo que a gente desconsidera. Então, essa 1h20 a 1h30 é o tempo em que o professor consegue dar uma aula, né, que
com certeza seria compatível com o tempo, eu estou me referindo ao tempo, tá? A uma aula presencial aí, tá? Aproveitar que vocês estão presentes, eu escutei sua mensagem aí, tá, Márcia? Você falou que está muito feliz aí com a disciplina, né? Na verdade, com o curso, né? De enfermagem. E isso é bom, porque quando a gente faz o que gosta, quando eu comecei a fazer enfermagem, pessoal, eu entrei na enfermagem porque eu conheci um amigo, eu jogava voleibol, né? Brincando, né? E um dia, eu conversando com um colega no final de jogo, né? Nós reunidos na quadra, aí esse meu colega, que hoje ele é secretário de saúde, ele falou, rapaz, tô fazendo meu estágio. Aí eu falei, mas você tá fazendo o quê? Ele falou, enfermagem. Eu falei, mas o que é enfermagem? Eu falei, enfermeiro. Aí a gente lembra de enfermagem, a gente lembra que é aqueles pessoas de branco, né, que fica lá no hospital. Só que para quem não é da área, para eles, todo mundo é enfermeiro, né? O auxiliar, o atendente, o técnico, né? Se o cara do raio-x estiver de branco, é o de branco, né? Então, eu não sabia o que era enfermagem. Aí ele foi me explicar o que era enfermagem. E eu fiquei naquela, falei, cara, que bacana. Ele me contando, fazendo estágio, que tinha visto vísceras externas de uma pessoa lá no ele estava fazendo estágio lá em Cuiabá, lá no Hospital Geral. Não, no pronto-socorro. E daí ele contando, eu fiquei, caramba, você viu o intestino para fora, as tripas, né? Você viu as tripas para fora, que doido. E fiquei naquela, né? E, como eu disse, pessoal, a gente acaba entrando sem conhecer. Na verdade, toda profissão, tá? Mesmo que, talvez, assim, vocês vão falar assim, poxa, quanto que ganha um enfermeiro, né? O que que faz um enfermeiro? O enfermeiro, pessoal, é uma profissão, né, da saúde, bem valorizada, né, pelos profissionais, né? Porém, ele é muito desvalorizada pela nossa administração, tá? Pela nossa gestão. Isso faz com que a gente acaba sofrendo, principalmente na questão financeira, tá? Porque eu vou dar um exemplo para vocês. Quando eu conversei com um enfermeiro aqui da cidade vizinha de Matupá, que é meu amigo, né? E ele é um senhor mais velho, e ele conta, pessoal, que quando ele chegou aqui, acho que 92, sei lá quanto foi, mas já tem mais de 25 anos, 28 anos, um enfermeiro ganhava 30 salários mínimos aqui em Matupá, para vocês terem uma noção. Então, 30 salários mínimos, né? Hoje seria equivalente a 30 mil reais, né? Então, olha só como que a enfermagem era valorizada financeiramente. Então, é o que eu quero comentar com vocês, que infelizmente, né, o profissional de enfermagem, ele perdeu muito valor financeiro, embora quem é profissional da saúde já, né, ou se você conhece alguém que é profissional da saúde, você deve ter uma consideração, um valor por esses profissionais. E quem vive a enfermagem sabe que é uma profissão muito digna, é uma profissão muito humana, né, só que infelizmente a gente não vive só de amor da profissão, né, a gente vive porque a gente trabalha porque precisa. Então, uma das coisas que eu acredito, isso seria a questão de ética, outra disciplina, mas aproveitando o tempo aqui, né? É a questão de o profissional não se capacitar verdadeiramente e acabar pegando um diploma. Aí ele vai concorrer com demais pessoas e muitas vezes ele entra pela questão da indicação, né? Alguém que indica esse indivíduo. E às vezes aí é esse profissional mal formado, né? Às vezes que nem é realmente aquela, não quer realmente aquela profissão como um ato de vida, e sim um ato financeiro, ele acaba queimando, através da sua atividade profissional, os outros profissionais e desvalorizando, né? E essa briga entre eu quero uma vaga, né? A vaga é minha, então eu faço mais barato, então isso acaba resultando nessa complicação aí, tá? Infelizmente, né, professor? Pessoal, outra coisa que eu queria falar, eu vejo que alguns alunos estão entrando e saindo, tá? Lembra que eu falei, não é obrigado entrar aqui, essa sala de aula aqui, é só para mim poder falar com vocês, tá? Eu não consegui ligar minha câmera, eu aperto aqui, se vocês estão espelhando minha tela, estão vendo?
Ó, eu aperto, a minha câmera não tá ligando, ó. Então não é porque eu não quis aparecer, não. É porque a minha câmera não tá desativada. Porque como eu tô gravando a aula aqui, ó, nesse programa, eu acredito que ele tá usando a câmera aí. Vamos ver. Ah, apareci. Vocês conseguiram me ver espelhado no outro programa aí, né? Então... Isso, agora apareceu, professor. Então, pessoal, eu acho que é importante, assim, em vez da gente ficar reclamando, a gente ficar desmerecendo os colegas, é importante a gente ter o nosso valor. Por isso que eu falo, a gente tem que estudar muito para que você tenha o seu valor, você saber o quanto você sofreu para ser um enfermeiro. Que a partir do momento que você souber realmente quanto custa, e quando eu falo custo, não é só financeiro, pagar mensalidade, é o custo de hora de trabalho, é o custo de dedicação para ser um profissional da enfermagem, tá? Quando você souber realmente quanto que é o custo de ser um profissional, você vai se valorizar, né? E às vezes a tática que muita gente usa é assim, se a pessoa pede 3 mil, eu trabalho por 2.800, né? Importante é pegar a vaga, né? E a gente às vezes usa o argumento de vai concorrer com a vaga, as pessoas falam, ela em vez de mostrar o seu valor, ela desvaloriza o outro para poder conseguir a vaga. Então é uma tática errada. E isso acaba resultando aí, como eu disse para vocês, numa concorrência desleal, porque um bom profissional que sabe o curso que teve para se formar, né, ele não vai querer trabalhar de graça. Então, e aquele, como eu disse para vocês, que não estudou, que não teve custo, né, e não só financeiro, ele vai se dar o valor de trabalhar pelo mínimo possível, né, para pegar aquele emprego ali. E os bons profissionais têm levado um certo prejuízo. Porém, esse bom profissional, na hora que ele for a ferro e fogo avaliado, pessoal, quando eu falo isso no concurso, numa análise de currículo, numa avaliação prática, esse profissional ele vai mostrar o valor dele e com certeza ele vai deslanchar na frente dos outros aí, ok? Então, pessoal, nós vamos continuar, tá? Nós vamos continuar e já deu tempo aí pro pessoal que queria entrar, tá? Eu não sei se vocês voltaram a me ver, eu acho que não. Mas eu vou dar a sequência aí na disciplina aí, tá ok? Estão me ouvindo aí, pessoal? Sim, professor. Então tá. Então, pessoal, quem entrar e sair, que não tem problema, pode sair, tá? Eu só acho chato, às vezes, a pessoa entrar aqui na sala para provar para mim ou para alguém que ela entrou e ela já sair, né? Só para ficar um tipo assim, ó, eu tava lá, né? Você viu que eu fui? Então... mas se quiser sair também pode ficar à vontade, tá? Pessoal, vamos continuar aí. A última coisa que eu estava falando para vocês era relacionado às junturas sinoviais. Então, como vocês podem ver aqui nessa imagem, isso aqui é o ombro direito, tá? Isso aqui nós estamos visualizando a região do antebraço, tá? A região do antebraço. Então, aqui em cima é o braço, né? Fica o braço, né? A região do úmero aqui. E aqui embaixo é a região do antebraço, tá ok? Então, por que eu coloquei essas duas imagens aqui, tá? Porque essas imagens, pessoal, elas representam tipos de articulações, né, chamadas de articulações sinoviais, tá ok? Articulações sinoviais. Lembrando, pessoal, que juntura e articulação é a mesma coisa, tá ok? Quando eu falo juntura, né, e articulação, eu tô falando a mesma coisa, tá? Essa questão sinovial, né, que nós encontramos nessas imagens, mas não são só essas, são articulações em que nós temos, pessoal, uma articulação que ela nos dá um grande movimento, tá? Essa articulação sinovial, ela também é chamada, como eu disse para vocês, de juntura sinovial, de junta sinovial, né? E ela também é chamada, pessoal, de anfiartrose, tá? E aqui tem um erro de ortografia, né? E esse anf é com M aqui, tá? É um M, tá? Ok? Então, anfiartrose, tá? Juntura sinovial, né? Articulação sinovial, é tudo a mesma coisa, tá? Se você estiver ouvindo algum som de fundo aí, é porque eu tenho 3 filhos e é complicado, né? As crianças gritam ali, mas eu tô em casa, né? Eu tô no lugar deles, que é a casa, então eu que tenho que aguentar eles. Então, vamos lá. As junturas sinoviais, pessoal, elas possuem um movimento de maior amplitude, tá? Então, ela possui um grau de movimento, né, maior. Então, se nós considerarmos aqui essa juntura,
Essa juntura sinovial, ela vai me dar o maior tipo de movimento. Tá? Se, como assim o maior tipo? Se nós fôssemos comparar uma articulação fibrosa, que é aquela que é de tecido conjuntivo fibroso, uma articulação cartilaginosa, que é aquela que possui, né, cartilagem fibrosa ou cartilagem alina, né? E a juntura sinovial, que ela possui o tecido, que é a sinóvia, né, ou líquido sinovial, essa juntura sinovial ela é que dá o maior movimento. Comparando qual? Comparando a juntura fibrosa, a juntura cartilaginosa, né? Essa daqui, ela possui o maior movimento, tá ok? Aí, pessoal, hoje eu trouxe alguns exercícios aqui para a gente trabalhar já já, mas para a gente resolver os exercícios que tá aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês não falarem que eu tô mentindo, né? Cadê? Aqui, ó. Tem uns exercícios que eu fiz aqui para vocês, tá? Acho que tem uns 20 exercícios. 10 exercícios, eu não lembro. Mas eu fiz uns exercícios e a gente precisa entender essas coisas para a gente poder responder eles lá, tá? Então, observe isso aqui, pessoal. Isso aqui é um desenho, né? Mas a gente consegue ilustrar bem o que eu quero comentar aqui com vocês. A articulação, pessoal, ela possui componentes, tá? Esses componentes, né? Esses componentes, eles fazem com que a articulação, ela possa trabalhar, tá ok? Então, observem que essa articulação aqui, ó, nessa imagem a gente consegue visualizar, e o pessoal manda a solicitação. Aí, imagina, pessoal, se eu sou um cara carrasco, né? Muita gente acha que eu sou um cara carrasco, que eu não tolero, mas você vê, o cara mandou mensagem, alguém mandou 19:18, tem problema? Não. Só que como eu falei para vocês, eu não sou obrigado a aceitar, tá? Então seja bem-vindo aí, eu fico feliz que teve interesse de entrar, tá? Então, observem comigo aqui, gente. Isso aqui, o que é isso? É um osso, tá ok? Isso aqui é um osso. Professor, onde que tem esse osso? Não sei. Isso aqui foi feito uma imagem hipotética, porque o osso não é desse jeito aqui, tá, pessoal? Mas para que vocês possam entender uma semelhança. Então, observe na imagem. Vocês conseguem visualizar? Alguém me responde aí o cursor do meu mouse aqui, a pontinha dele? Às vezes eu tô falando aqui e vocês não estão vendo. Alguém, vocês enxergam ou não? Alguém aí? Sim, professor. Eu enxergo o seu mouse. Tá. O cursor ali. Então tá beleza. Eu também. Então tá bom. Às vezes eu achei que ele sumia aqui. Ó, então osso aqui. Lembra que como são chamados ossos? Eu podia fazer uma pergunta para vocês falando assim, cite, né, dois tipos de peças articulares. Aí você ia falar, lascou, né? Um osso é uma peça, por quê? Se articula, se liga a uma outra estrutura para promover a articulação. Uma cartilagem também, né, são exemplo de peças, tá? Uma cápsula também. Então, peças são as estruturas que vão, né, se unir. Nesse caso, eu estou dando um exemplo aqui, né? Um osso e aqui um outro osso, tá? Pessoal, eu me lembro que uma vez eu dei uma palestra para uma turma de educação física e eram os alunos do sétimo semestre. E eu perguntei para eles o que era uma articulação para alguns deles e eles não sabiam. Então, é um crime isso aí, tá? Porque a articulação, como eu disse para vocês, serve para unir, principalmente, a principal função, e serve para limitar o grau de movimento aí, tá? Então, observando essa imagem, eu tenho aqui peça. Peça 1, superior e inferior, tá? Nessa imagem. Aqui em azul, pessoal, vocês vão acompanhar, tanto em cima quanto embaixo, isso aqui também é um componente, tá? Ele é um componente da articulação, tá? O que que é essa estrutura azul? É essa mesma coisa que está representada aqui, ó. Isso aqui é um joelho. Nós estamos olhando o joelho de trás para frente, tá? Nós estamos olhando, ele está invertido, tá? A parte da patela fica para frente, que nós não estamos vendo não, tá? Então, aquilo ali representa essa estrutura aqui, ó, tá? Então, o que que é esse azul aqui, pessoal? Esse azul, isso aqui é chamado de cartilagem articular, ok? Cartilagem articular. Porém, vocês podem anotar aí, quem tiver caderno, não sei se vocês usam isso, vocês podem usar o termo superfície articular. Claro, o cara tá falando bem aqui. Tem alguém? Calma, fala que eu tô falando com você. Mandou anotar que agora não sei mais o que é. Calma, é a Cassiane que tá gritando aí, não?
Ai, desculpa, desculpa. Fiquem tranquilos, Cassiane. É você, Cassiane? Desculpa. Não sou eu mesmo. Não, isso aí é o bom que você está preocupada. Fica tranquilo. Então, lembrem, pessoal, que superfície articular e cartilagem articular é a mesma coisa. Professor, é muito nome. Qual que eu preciso gravar? Tá? O mais usado, pessoal, é cartilagem articular. O mais usado. Tá ok? Mas superfície articular não tá errado. Por que cartilagem articular? Primeiro, cartilagem, porque tem tecido cartilaginoso. Ah, então quer dizer que esse azul aqui é uma cartilagem? Sim. Quer dizer que esse branco aqui é uma cartilagem? Sim, tá? Então, superfície articular ou cartilagem articular. Então, por que superfície? Porque é a parte, né, que está externamente a peça, no caso o osso. É isso aqui que vai encostar na outra superfície, tá? Então, por isso que é também chamado de superfície articular. Oi? É uma peça também, a cartilagem articular? É uma peça também. Uhum, é uma peça. Então, então pessoal, depois eu vou entrar em cada uma delas. Aqui eu queria que vocês olhassem a imagem e vocês já identificassem quais são, ó, o tópico aqui, quais são os componentes, tá ok? Então, quais são os componentes de uma juntura sinovial? O que, que eu tenho que ter numa juntura sinovial, tá ok? Então, eu tenho, mais uma vez, repetindo, eu tenho a superfície articular, eu tenho que ter, beleza? Outra coisa, pessoal, aqui, ó, entre uma superfície articular e outra superfície articular, existe um espaço aqui, que seria esse preto aqui, tá? Esse espaço, desculpa, esse espaço, pessoal, isso aqui é chamado de cavidade articular, tá? Cavidade articular ou espaço articular, que é a mesma coisa. É muito nome repetido. O que, que eu preciso gravar? Cavidade articular, tá? Professor, o que, que é a cavidade articular? É esse espaço que existe entre as peças. Estão vendo que essa peça superior e essa peça inferior, ele não está encostado, tá? Ele não está encostado. Então, existe um espaço aqui entre elas. Como é que é o nome desse espaço? Cavidade articular. Como é o nome dessa área de contato aqui, né, que está em azul? Né? Isso aqui é a cartilagem articular, tá ok? Ou superfície articular, que é a mesma coisa, como eu já disse, tá? Pessoal, se vocês perceberem, se eu tirar aqui, ó, essa estrutura que está desse lado aqui, e essa estrutura que está desse lado aqui, o que, que eu vou ter? Somente os dois ossos, tá? Então, deixa eu abrir aqui uma articulação para vocês poderem visualizar. Ó. Então, observem aqui, ó. Se vocês olharem aqui nessa imagem, não sei se fica nítido para vocês, mas aqui, ó, deixa eu tirar para a tela. Ó. Aqui eu tenho mais ou menos aquilo que eu estava mostrando na imagem, tá? Deixa eu tirar a articulação. Olha o que, que ficou, pessoal. Então, ficou uma estrutura, uma peça, outra peça. Aí, essas coisas que tem aqui no meio, deixa eu tirar elas também. Ó, então, aqui eu tenho uma peça, aqui eu tenho outra peça. Como é que é o nome disso aqui? Né? Osso, tá? Sistema esquelético. Mas lembra que eu falei para vocês que o sistema esquelético, ele atua como uma alavanca. Então, tem coisas que tem que ligar aqui. O que, que vai unir essa peça nessa peça daqui? Tá? As peças do que vai unir, né? A nossa articulação, tá ok? A nossa articulação é que vai promover esse processo de união das peças. Então, se vocês observarem aqui, né, essa estrutura aqui, ó, né, no caso o fêmur, ele encosta, né, ele se aproxima, né, da outra peça. Então, se eu incluir aqui, né, ele não vai encostar nessa outra peça, nesse caso a tíbia. Então, ele encosta ou fica próximo às duas e existe uma articulação que vai, ó, unir os dois. Estão vendo que a articulação é como se fosse uma atadura, né, uma faixa, como a gente fala, envolvendo os dois, travando os dois, tá? Então, a articulação, ela vai ter essa finalidade de unir as peças, limitar o quanto de movimento, tá? Então, observe que envolvendo tudo isso aqui, que agora eu destaquei na imagem aqui, envolvendo tudo isso daqui, eu tenho uma cápsula. Essa cápsula, ó,
é chamado de cápsula articular. Essa cápsula articular, ela vai ser essa faixa, essa atadura que vai envolver as duas peças, tá? E ela está unindo, pessoal, todas as articulações sinoviais, tá? Então, todas as articulações sinoviais, elas vão ter peças promovendo a sua união, tá? Eu fiz alguma coisa aqui que eu tirei, mas pode acreditar em mim, tá? Aqui, mostrou. Tá vendo que tem as cápsulas, tá ok? Essas cápsulas, pessoal, elas vão promover, né, ó, elas vão promover a essa capacidade de unir, tá? Então, ela que vai unir as peças aí. Aonde que eu encontro essa estrutura aqui? Eu encontro nas articulações sinoviais, ok? Nas articulações sinoviais. Elas vão ter essa cápsula articular. Voltando nessa imagem aqui, ó, eu quero mostrar ela para vocês, ó. Então, voltando nessa imagem aqui, ó, esse branco que está destacado aqui com a letra A, isso aqui é a cápsula, é isso aqui, ó. Esse tecido aqui. Cuidado que aqui, ó, aqui tem um ligamento. Não estou mostrando o ligamento, tá? Não quero dizer esse cara aqui. Quero dizer esse aqui e esse daqui, ó, que está por baixo do ligamento. Então, é como se eu tivesse esse fio aqui, essa membrana aqui, envolvendo toda a estrutura. E nessa imagem eu tenho um ligamento cruzando aqui. Por isso que ele é chamado, né? Esse aqui é chamado de ligamento cruzado também, tá? Então, observem que, o que, que eu estou falando aqui, professor, para ver se eu estou acompanhando a turma, tá? Eu estou falando da articulação sinovial. Eu falei que uma articulação sinovial, ela possui os seus componentes, tá ok? Esses componentes, pessoal, eu falei para vocês que vão fazer a função da articulação. Então, quais são esses componentes? Aqui eu tenho, ó, uma superfície articular ou cartilagem articular, é um componente, tá? Aqui, ó, eu tenho uma outra cartilagem articular, que é um outro componente. Tá ok? Aqui, pessoal, tem alguém no microfone aí dando interferência aí. Cuidado aí. Aqui, no meio, eu tenho um espaço. É o microfone aí, pessoal, atrapalhando. Ó. Tem um microfone aí, galera. Galera. Turma, tem uma galera aí com microfone. É a Silvia. Aqui dá pra ver que é o da Silvia. Tá, foi. Tá bom, pessoal, eu sei que isso acontece. Fiquem em paz, tá? Isso aí não é nada, não. Então, vamos continuar. Então, quais são os elementos comuns, essenciais na articulação, os componentes? Cartilagem articular, um, tá? É um deles, né? Aqui no caso tem dois, mas é um tipo, né? Segundo, eu tenho que ter na articulação sinovial um espaço, não é isso? Esse espaço é chamado de cavidade articular, dois. Então, já falei duas estruturas aí. O que mais que eu tenho? Envolvendo tudo isso aqui, ó. Lembrando que essa imagem foi cortada, foi feito um corte. Então, por isso nós estamos vendo o meio. Se nós não tivéssemos cortado, nós ia estar vendo isso aqui, ó. Ó. Então, lá como foi cortado, nós estamos enxergando. Então, o que que envolve toda a articulação? A cartilagem, a cápsula articular. Então, essa imagem que nós estamos visualizando aqui, ó, na lateral, isso aqui é parte da cápsula articular, tá? A cápsula articular, ela envolve toda a articulação, pessoal. Ela envolve toda a articulação, como eu mostrei para vocês aqui, né, nessa imagem aqui, tá? Ela envolve toda a articulação, beleza? Vamos lá, continuando. Então, três, né, a cápsula articular. E quatro, o que está faltando aqui, pessoal? Está faltando o líquido. Então, o líquido sinovial, que fica aqui no meio, entre as peças, né, articulares, é o líquido que promove, que possibilita a diminuição do atrito aqui, tá? Então, lembra que eu falei para vocês que existe uma proximidade dessa peça com essa peça. Então, elas vão se encaixar. Só que o contato, pessoal, não vai ser um contato, como que eu vou falar, com uma proximidade muito grande, tá? Por quê? Porque existe um líquido aqui entre as duas. Então, esse líquido vai possibilitar com que essa articulação consiga
se movimentar, diminuindo o máximo de atrito possível. Então, o que está faltando aqui nessa articulação? Professor, desculpa interromper, qual que é o nome do espaço que você tinha falado que eu esqueci de anotar? Cavidade articular. Beleza? Tá, obrigado. De nada. Então, pessoal, se eu colocasse para vocês aqui uma pergunta, tá? Quais são os componentes mínimos, né, ou essenciais de uma juntura sinovial? O que, que uma juntura sinovial tem que ter? A mais simples tem que ter, tá? Vou repetir. Um, tem que ter a cartilagem articular, que é esse branco aqui, ó, que nós estamos vendo por baixo. Dois, tem que ter a cápsula articular, que nós estamos vendo aqui limitado pelo ar, né? Beleza? A cápsula articular. Três, tem que ter o espaço aqui embaixo para ficar o líquido, né? Que é a cavidade articular. E quatro, tem que ter o líquido, tá? Então, esse nome juntura sinovial, ele tem o seu nome principal por quê? Pelo tecido, pelo componente principal, que é o líquido sinovial. Então, se eu fizesse um exercício com vocês, aqui, né, agora, né, e pedisse para vocês responder, né, quais são as estruturas apontadas nessa articulação? Vamos lá, vou dar um minuto aí para vocês pensarem, tá? Pessoal, dê um minutinho para vocês pensarem, já bebi uma água aqui. Então, vou responder aqui para vocês, tá? Lembrando que talvez isso aqui pode ser uma pergunta que a gente pode ter futuramente aí numa avaliação, tá? A gente não sabe quando serão as avaliações ainda, não estamos preocupados com isso, mas quando tiver pode ser uma pergunta que nós possamos ter aí, tá? Então, eu vou responder aqui com vocês, tá? Esse número 1 aqui, pessoal, isso aqui é um ligamento. Só que esse ligamento, né? Na maioria das vezes ele está fazendo parte da cápsula, então a gente pode anotar aí como cápsula, ok? Cápsula articular. O número 2, como vocês podem ver, é um espaço que tem aqui dentro, não é isso? Não sei se vocês conseguiram responder aí. Não, porque eu acho que eu tirei a imagem, né? Esse número 2 é o espaço, né, ou cavidade articular, beleza? O número 3... que é o azul aqui na imagem. Isso aqui é a cartilagem articular, ou a superfície articular, como eu disse para vocês. Beleza? O número 4. O número 4 faz parte da cápsula articular. Tá? E o número 5 também faz parte da cápsula articular. Então, repetindo. 1 seria o ligamento, que nesse caso faz parte da cápsula. 2, espaço ou cavidade articular. 3, superfície ou cartilagem articular. 4 e 5, cápsula articular. Beleza? Meu microfone tá chegando em vocês? Estão ouvindo? Será que eu liguei o microfone? Oi? Sim, professor. Tá, para mim tá. Beleza. Então, simbora. Depois, pessoal, o Márcio, você pediu lá no grupo para me mandar esse material. Eu esqueci, mas eu vou mandar, tá? Vou mandar tudinho esse... Vou dar um Ctrl-C de tudo aqui dessas aulas aqui. Vou mandar para vocês anotarem lá, tá? Então, nós já entendemos que... Beleza. Nós já entendemos que existe componentes essenciais. Ou seja, toda articulação sinovial, para que ela seja uma articulação sinovial, ela tem que ter, no mínimo... né,
uma cápsula, no mínimo uma cavidade, no mínimo uma cartilagem e no mínimo um líquido. Esses são os quatro principais componentes de uma articulação sinovial. Aí, pessoal, eu queria abrir um parênteses aqui, por quê? Porque existe, dependendo do autor, uma classificação colocando outros componentes. Tá? Então, nós falamos aqui que existem alguns componentes que não são essenciais. O que eu quero dizer com isso? Que não é toda a articulação que vai ter eles, tá ok? Então, os essenciais, os comuns, como eu disse para vocês, são esses quatro. Agora, existem componentes em que as articulações, talvez ela não tenha, tá? Que nós podemos citar aí, se vocês quiserem anotar, tá? Nós temos aí, pessoal, os discos e meniscos. Nós temos, além dos discos e meniscos, nós temos as bursas, ok? Além dos discos e meniscos, nós temos as bursas. E nós temos também os ligamentos, tá, pessoal? Nós também temos os ligamentos, tá ok? Nós podemos ver aqui nessa imagem aqui, ó, por exemplo, ó, tem um ligamento aqui, tem um ligamento aqui, tem um ligamento aqui, tem um ligamento aqui, aqui, aqui. Então, nós temos também os ligamentos, tá? Esses discos, esses meniscos, essas bursas, esses ligamentos, essas estruturas são componentes também de uma articulação sinovial? Sim. São essenciais, ou seja, toda a articulação vai ter? Não. Tá? Os essenciais, mais uma vez eu repito, são esses quatro. A cápsula articular, né? A cavidade articular, a cartilagem articular e o líquido sinovial. Esses são os quatro componentes, né, essenciais, comuns de uma articulação. Quais são aqueles que não são essenciais, não são comuns em todas as articulações? Nós temos aí, né, como eu disse para vocês, os discos, os meniscos, né, as bursas, né, e os ligamentos. Tá? Esses são esses outros quatro que eu falei para vocês aqui. Discos, meniscos, bursas e ligamentos são componentes que também pode ter, sim, na articulação sinovial. Porém, não é em todos que vão ter. Alguns não vão ter, talvez, o disco, outro o menisco, outro a bursa, outro os ligamentos. Tá ok? Conseguiram entender aí? Pero sim, pero não? Vamos lá. Fingir que vocês estão entendendo, pessoal. Continuando aqui, tá? Agora nós vamos falar um pouquinho mais sobre a cartilagem articular, tá? Nós já falamos que a cartilagem articular também é chamada de superfície articular, beleza? Superfície articular e cartilagem articular é a mesma coisa, tá? Então, quais são as características, pessoal? A cartilagem articular, tá? Ela é branca, né? Ela é esbranquiçada, como vocês podem ver na imagem aqui. Ela é lisa e ela é polida, tá ok? O que é polida, pessoal? Ela de tanto ela entrar em contato, né, uma articulação com a outra, ela fica, né, dessa forma aqui, polida, né? Brilhante, tá? Então, eu vou repetir o que eu disse aqui. E a cartilagem articular, que é esse aqui, que é essa estrutura que nós estamos vendo aqui no exame de imagem, tomografia, então, essa estrutura aqui é uma cartilagem articular. A cartilagem articular, ela é esbranquiçada, né? Ela é lisa e ela é polida, tá ok? Professor, por que ela é lisa? Porque ela tem que deslizar, né? Uma articulação na outra, ok? Beleza? Por que ela é esbranquiçada? Porque a cartilagem e a lina que forma isso aqui, ela tem uma coloração clara, ok? Então ela é esbranquiçada graças à característica da cartilagem e a lina, tá? A cartilagem e a lina é o tipo de cartilagem predominante numa juntura sinovial, tá ok? Nessa juntura sinovial que nós estamos vendo aqui no caso do joelho,
Qual que é o tipo de cartilagem que está fazendo toda essa borda aqui, ó? Tudo isso aqui, ó, é uma parte de cartilagem. A cartilagem, pessoal, como vocês podem ver nessa imagem aqui, ó, ela é uma estrutura que ela é como se fosse uma capa que você coloca, não sei se vocês já viram, eu acredito que sim, né? Um taco de sinuca, né? De snook ali. Esse taco, na ponta do taco, para você não bater a madeira diretamente na bola, né? Existe um material ali, um plástico, eu não sei qual que é o material, mas protegendo a madeira. Aqui é do mesmo jeito, ó. Envolvendo as áreas de contato dos ossos, existe uma capa. E essa capa é uma cartilagem. Qual é o tipo de cartilagem? Cartilagem articular, né? Essa cartilagem articular, ela é formada por cartilagem hialina, tá ok? Que vai dar essa característica esbranquiçada que eu disse para vocês. Beleza, galera? Então, continuando aí. Outra coisa, pessoal. Como eu disse para vocês, ela é lisa, né? Porém, existem processos patológicos, eu coloquei no final da minha aula aqui, as correlações clínicas, tá? O que é uma correlação clínica, pessoal? É uma associação de um processo patológico dentro da matéria. Eu não entendi. Como associação? Se você está estudando agora articulação, e a articulação, a terminologia é artro, se eu pedir para vocês estudar sobre artrite, eu estou indicando para vocês um tema, um problema, né? Um processo patológico, uma doença, em que acomete a articulação. Então, artrite é o it de articulação, de inflamação, não artro, que é, né, articulação. Então, artrite é a inflamação da articulação. Então, eu coloquei no final da aula aqui, ou no final desses slides, algumas correlações clínicas aí para vocês pesquisar. É obrigado pesquisar? Não. Precisa entregar? Não. Isso é para pegar aqueles alunos que têm interesse para que eles possam conquistar um pouco mais da aula aí, além do que eu falo aqui, tá bom? Outra informação que eu queria falar sobre a cartilagem articular. Pessoal, a cartilagem articular, ela é, pessoal, né, avascular. O que é avascular? Quer dizer que aqui, ó, não tem vasos sanguíneos, tá, pessoal? Na articulação, tá, nesse branco aqui, ó, não tem artéria, não tem veia, não tem capilar sanguíneo, tá? Não tem vasos que trazem sangue para cá. Professor, mas como é que o sangue chega ali? O sangue, ele chega até o osso, tá, pessoal? Do osso para cá é basicamente por difusão. Nós vamos estudar fisiologia no semestre que vem, eu vou ensinar para vocês os tipos de difusão simples, facilitada, e todos os processos fisiológicos funcionais que existem aqui, tá? Os principais nós vamos estudar. Então, o sangue, ele vem até o osso, tá? A articulação, ela é avascular, tá? Quer dizer que ela não tem vasos sanguíneos, tá ok? E a última informação que eu queria comentar aqui com vocês sobre a cartilagem articular é com relação que ela também não é inervada, tá? Como assim não é inervada? Ela não possui nervos, tá? Professor, o que é nervos? Nervos são partes de neurônios que vão até ali, tá ok? Então, o próximo tema que nós vamos estudar depois dos músculos, agora nós estamos na articulação, depois vamos para o músculo e depois nós vamos para o sistema nervoso. Aí eu vou explicar detalhadamente o que é um nervo, o que é um neurônio, o que é terminação nervosa e tudo mais, tá? Aqui nesse momento eu queria que vocês soubessem que essa cartilagem não recebe sangue, essa cartilagem não é inervada, ou seja, não tem, ela não sente dor, tá? Ok? Na articulação. Aí você fala assim, professor, mas peraí, como que tem gente que sente dor? Lembra? Aí já é um processo patológico. São condições em que a pessoa, ela tem uma doença, tá? E essa doença faz com que destrua, come, né, a cartilagem. Aí sim, quando comer a cartilagem, quando destruir a cartilagem aqui, ele vai chegar no osso. E o osso sim tem vasos sanguíneos que traz sangue, e no osso tem nervos que trazem sensibilidade. Aí a pessoa vai ter dor. Mas ela vai ter dor quando? Quando ela tiver uma lesão na articulação, tá? Na cartilagem. Aí atinge o osso e o osso manda sinal de dor, tá? Ah, professor, pode ser por ligamento? Pode. Pode ser pela cápsula?
Pode. Pode ser outra coisa? Pode. Aqui eu estou dando um exemplo da cartilagem articular, tá? Que ela pode sofrer um dano. Imagina, pessoal, esse osso aqui está sobre esse, né? Se eu coloco um peso a mais aqui, imagina que esse cara, ele desenvolve uma obesidade, né? Um sobrepeso. E ele começa, vamos imaginar que esse cara não sofre um sobrepeso, mas ele começa a carregar um peso nas costas aqui, no trabalho dele. Será que ele não pode causar um contato maior desse osso com esse? Sim. E se ele causar um contato maior, será que ele não pode destruir, danificar a cartilagem dele? E a lina aqui? Sim. E pode atingir o osso? Sim. E pode doer por isso? Sim. Então vocês entenderam que o processo patológico pode evoluir dependendo, né, do agente causal aí, tá? A gente chama de etiologia. Beleza, pessoal? Então, eu queria que vocês olhassem na imagem. Esquece tudo que está escrito aqui, tá bom? Porque às vezes vocês ficam prendidos aos nomes aqui e aí não prestem atenção no que eu estou falando e não é hora de preocupar com isso aqui não, tá? Então, o que é essa estrutura aqui branca, tanto aqui embaixo quanto aqui em cima? Qual que é a resposta, pessoal? Isso aqui é uma cartilagem articular. Beleza? Vamos que vamos. Depois vocês assistem a aula novamente aí, se vocês quiserem, tá? Lembrando que eu coloquei, eu não coloquei no portal ainda, porque eu estou gravando agora, mas depois eu vou colocar no portal. E eu também estou colocando lá no canal que eu criei no YouTube, chamado Anatomista, tá, pessoal? Se vocês quiserem olhar lá eu estou colocando alguns vídeos, eu vou fazer outros vídeos, além desses que eu sou obrigado a fazer na sala de aula, para poder fornecer mais conteúdo para vocês aí, tá? Quem quiser se aprofundar um pouco mais e conhecer coisas novas, eu vou estar postando lá, tá? E eu também tenho medo desse portal dar um prego aí e perder tudo, né? Então, prefiro também salvar lá, e daí eu sei que em uma situação de emergência vocês podem recorrer ao YouTube lá também, vai estar lá também, tá? Mas a presença, ela configura quando vocês clicam lá no portal, tá, pessoal? Por isso que depois que eu postar lá no portal, vocês peguem e entrem lá no portal e clica, tá? Clica lá no vídeo lá e dá uma olhadinha nele lá, que eu não sei quanto tempo, se é 10 minutos, 20 minutos, mas algum tempo eu sei que ele configura a presença do aluno lá, beleza? Então, continuando, pessoal, o próximo tema agora que eu vou falar é sobre a cápsula articular, beleza? Lembrando que uma articulação, ela possui os componentes mínimos, né? Cartilagem articular, cápsula articular, espaço articular, que é a cavidade, né? E o líquido sinovial. Tá muito rápido aí? Estão conseguindo pensar comigo falando? Às vezes eu abro um gato, uma quinta aqui e vou embora, né? Beleza, pessoal? Vamos lá. Mas vocês veem que eu repito várias vezes, né? Bom, pelo menos. Não, beleza. Então, simbora. O bom é que tem aluno que clica na aula, desliga o microfone e vai tomar banho. Estou na aula. Mas vamos lá, pessoal. O importante é quem quer. Então, a cápsula articular. O que é a cápsula articular? A cápsula é o que envolve. Então, se eu fosse falar para vocês qual que é a função da cápsula, é envolver, tá ok? É a principal função. Só que ela só envolve? Não. Ela também, pessoal, ela, além de envolver, ela também vai ajudar nesse processo de limitar o quanto que essa articulação pode se movimentar. Para quem não está conseguindo identificar essa imagem aqui maior, isso aqui, pessoal, é o ombro, tá? O ombro do lado direito. Então, foi cortado no meio e nós estamos tendo acesso ao osso, nesse caso aqui o húmero, né? Esse osso aqui. E aqui nós temos, visualizando uma parte da escápula. Ok? Então aqui nós temos a peça, que é a cabeça do húmero, e aqui nós temos o acrômio ali, a cavidade glenoide que forma a escápula, beleza? Precisa gravar isso aí? Não, tá? Não precisa. Aqui é só para vocês raciocinar o que, que nós estamos olhando aqui. Então, o que, que é a cápsula articular? A cápsula é aquilo que vai envolver, tá? Olha nessa imagem pequenininha aqui embaixo, se vocês conseguem ver. Essa estrutura aqui também é cápsula, tá? Porque ela está envolvendo. Tá? Nós estamos dando um zoom disso aqui, tá? Tá? Aqui nós estamos cortando e estamos observando dentro aqui por baixo, tá? Então, a cápsula ela vai envolver a articulação, né, as estruturas que estão se articulando, e ela também vai limitar o movimento. O quanto que esse ombro pode se estender,
Tá? Não sei se vocês já acompanharam, pessoal. E eu sei que tem aluno, às vezes, que está dedicado pra caramba. Então, anota aí, luxação. Tá? Eu não coloquei lá no final da anotação, porque senão fica muita coisa e depois, né, o aluno acha que eu estou explorando demais ele aí. Mas é só para quem quer, tá? Luxação. O que, que é a luxação, pessoal? Luxação é quando o indivíduo ele perde a articulação ali de um local. Então, eu vou colocar aqui para vocês aqui, ó. Por exemplo, luxação. Vou pegar uma imagem aí. Ó. Quando eu tenho uma peça que ela perde a sua área de contato, olha como é que fica doido, pessoal. Consegue ver? Isso aqui é o joelho, tá? Ó, como é que ficou inchadão aqui. Ó o dedo do cara aqui, ó. Ó, dá uma olhada aqui, a radiografia. Ah, professor, isso aí não é fratura? Não, isso aqui é luxação. Por que luxação? Porque nós tivemos um desencaixe, tá? Então, é isso que eu queria mostrar para vocês associado. E o bom da aula, assim, que eu acho uma vantagem grande, é que se eu quiser abrir um vídeo agora, se eu quiser colocar qualquer uma pesquisa na hora, vocês conseguem ver, né? Quem sabe um dia na faculdade vai ter internet, assim, para a gente poder usar na hora, né? Eu acredito, professor, que em breve vai ter. Oi. Luxação é o mesmo que destroncar alguma coisa? Então, ele é muito associado também com destroncar, tá? O correto seria o quê? Luxar, ou luxação, seria o desencaixe. Então, vocês viram aqui o ombro, né? O ombro aqui está encaixado, né? Se eu colocar aqui luxação de ombro, ó, como é que ele fica, ó, fora do lugar, né? Tá vendo que o local natural seria aqui, não é isso? Ó, aqui no caso ele veio para baixo, aqui ele ficou distante. Olha aqui, ó, o lado esquerdo. Vocês viram que fica a pessoa, talvez a pessoa que não nunca viu, ela já olha e fala, meu Deus, quebrou. Não é assim? E mais, tem gente que tenta colocar no lugar. E não é adequado nós tentarmos colocar no lugar, não, tá? Ok? Porque às vezes, pessoal, nesse ato de luxar, ele deu ruptura de ligamentos, tá? E se você colocar no lugar, você pode comprimir vasos, até nervos aqui, e causar depois uma piora em vez de uma melhora. É claro que tem gente que tem uma... É como se fosse um... Os ligamentos já estão frouxos. Então, direto ele desencaixa. Isso seria um... Lembra da anomalia? Tem pessoas que têm anomalia nessas estruturas e ele pode causar uma frequência. Sempre ficar saindo do lugar. Tem gente que consegue tirar por conta própria, porque ele quer, tá? Mas tem casos, como eu disse para vocês, que nesse ato você estende muito um ligamento, você pode causar ruptura dele, tá? Então, se você tentar fazer por conta, não é indicado, tá? A gente pode responder por isso aí, beleza? Então, continuando, a cápsula articular envolve a articulação e também limita quanto que ela pode se estender ou não. Por que nós não temos luxação? Você que nunca teve. Por que você nunca teve? Porque você não sofreu nenhum trauma nesse ombro seu, suficiente para tirar do lugar. Se você tiver uma pancada, caiu de cavalo, caiu de moto, foi direto com o ombro no chão, você pode ter uma luxação? Sim. Mas e agora, se eu quiser com a minha força aqui mexer e tirar o braço? Normalmente você não vai conseguir. Normalmente. Por quê? Porque você vai ter um monte de ligamentos que vão estar unindo e limitando o quanto você pode estender, tá? Mais uma vez, eu sei que tem pessoas que conseguem, mas não é normal. Nós estamos falando dentro da normalidade, o mais comum aí, tá bom? Então, continuando aí, tá? A cápsula articular, pessoal, é uma estrutura que aqui na imagem ela não está evidenciada, nós não estamos visualizando, mas ela vai envolver aqui toda a estrutura, como eu mostrei para vocês naquela imagem lá do programinha lá do esqueleto, tá? A cápsula articular, ela é subdividida, tá? Anotem aí, por favor, tá? A cápsula dividida... Professor, eu vou ter que desligar aqui, porque eu não estou te escutando, eu vou ligar de novo aí, perfeita. Tá, beleza. O pessoal aí, só ela que não está me ouvindo ou tem mais gente que não está me ouvindo? É, a pessoa que não está me ouvindo não vai responder, né, porque não está me ouvindo. Tá meio que cortando. Beleza aí? Oi. Oi. O meu tá bom. Tá, então vamos embora. Dá uns pequenos cortes, mas tá bem.
Vou tirar o microfone e vou colocar de novo aqui. Oi. Professor, que você está falando está dentro das características dos tipos? Sim. Tá, as características é aquilo que eu falei. Ela une e ela limita a movimentação, tá? Ela envolve toda a articulação. E agora eu vou falar dos tipos aqui, tá? Divisão, tipos é a mesma coisa. Certo. Beleza? Então, pessoal, quais são os tipos? Qual que é a divisão? A cápsula articular, lembra que é aquilo que envolve. Só que ela é dividida em duas partes, tá? Que é a membrana ou cápsula fibrosa, tá? Membrana ou cápsula fibrosa. E aqui, a membrana ou cápsula sinovial. Beleza? Então, vocês percebem, pessoal, que em anatomia, como muita gente já estudou isso aqui, os caras que descobriram, eles deram um monte de nome para essas coisas. Por isso que tudo que eu falo, a maioria que eu falo, tem mais de um nome, tá? Então, por exemplo, aqui, ó. A membrana ou cápsula fibrosa, essa cápsula externa aqui, ó. Essa de fora, ok? Essa de fora. Então, ela é também chamada de cápsula ou membrana externa. Então, membrana fibrosa ou membrana ou cápsula fibrosa é a mesma coisa. Membrana externa ou cápsula externa é a mesma coisa. Professor, qual que eu gravo para ficar mais fácil para mim? Grava aí membrana fibrosa, ok? Mas que vocês saibam que a membrana fibrosa, ela está fora, tá? Imagina, pessoal, que eu pego essa articulação aqui, ó. Essa daqui. Imagina que eu venho com um bisturi aqui, igual o profissional fez aqui, e eu começo a cortar. Ok? Começo a cortar. Quando eu começar a cortar aqui, o que, que eu vou cortar primeiro? Eu vou cortar a membrana externa, tá? Qual que é a membrana externa? Essa daqui, ó, que nós estamos visualizando na imagem, tá? Qual que é essa? Essa é a membrana fibrosa, tá? Percebam, pessoal, que ela parece uma fibra, né? Ó, olhando aqui na imagem a gente consegue ver. Ela parece uma fibra. Então, essa membrana fibrosa é a membrana que tem a função, né, principal de unir, tá? É ela que vai segurar uma peça na outra, tá? É ela que vai fazer com que essa articulação fique unida, né, próxima à outra articulação, tá? A membrana fibrosa, ela tem essa função de união, de fixação, tá? Para que a articulação ela sempre se mantenha no lugar adequado, tá? Quando a cápsula fibrosa não resiste à tensão, né, à força de um trauma, ela pode, ó, não resistindo, ela pode possibilitar a saída, o desencaixe da articulação, como eu comentei com vocês anteriormente ali, ok? Então, pessoal, continuando, tá? A articulação, ela possui, a cápsula articular, ela possui uma divisão. Essa cápsula é a cápsula externa, ok? E dentro possui uma outra cápsula, que é a cápsula interna. Nessa imagem aqui não vai separar as duas não, tá? Mas para que vocês saibam que o que eu estou tirando aqui é a cápsula, né? Que tem duas partes. Uma cápsula, uma membrana ou cápsula externa, que é a fibrosa, e a outra membrana ou cápsula interna, que é a sinovial, ok? Então, a membrana sinovial ou cápsula sinovial ou membrana interna ou cápsula interna é essa que está mais internamente aqui, ó. Foi feito um zoom aqui nessa estrutura e a gente consegue visualizar que tem duas cápsulas, né? Uma cápsula externa e uma cápsula interna. Pessoal, se nós fôssemos pesquisar aqui, como eu disse, aproveitar que tem tempo, né? Cápsula. Olha a definição do dicionário, pessoal. Para a minha internet me ajudar. Então, ó, cápsula. Película gelatinosa que envolve certos medicamentos. Então, o que está falando aqui? Que dentro, né, dentro do medicamento, dentro aqui dessa, no caso dessa cápsula, né, existe o
A gente chama de princípio ativo. Ele está protegido por uma cápsula. Né? Se você observar, esse sinônimo de cápsula sempre é um sinônimo de proteção, de envolver alguma coisa. Né? Quando a gente fala assim, cápsula, né? Cápsula do tempo. Uma cápsula do tempo. É alguma coisa envolvendo, né? Envolvendo, protegendo, né? Cartas ou joias ou o que seja, mensagem, né? Então, essa cápsula, né, que eu estou me referindo aqui, ela é uma estrutura responsável por envolver, ok? Então, envolve. A cápsula do astronauta, da nave, né, é o que envolve os astronautas ali, tá? Então, o que, que eu disse da cápsula aqui agora? Eu disse que ela é dividida em duas partes, dois tipos. Uma externa e uma interna. A externa é chamada de cápsula ou membrana fibrosa e a interna é chamada de cápsula ou membrana sinovial. Qual que é a função? Eu já falei para quem quis anotar e pôde, né? A membrana fibrosa, que é externa, pessoal, ela tem a principal função de unir. É ela que vai ligar uma peça na outra, fazendo com que ela fique no seu local adequado, ok? É ela que vai fazer isso. E qual que é a função da membrana sinovial? Anotem aí, pessoal. A membrana sinovial tem a função de produzir o líquido sinovial. A membrana sinovial tem a função de produzir o líquido sinovial. Beleza, pessoal? Produz o líquido sinovial. Essa é a principal membrana, pessoal. Principal função, perdão, tá? A fibrosa, o que ela faz? Une, prende ali, tá? Dando a firmeza para que a articulação fique no lugar. Gente, se eu viesse aqui com o bisturi e cortasse, o que, que ia acontecer? O peso do braço ia puxar para baixo e ia acabar caindo aqui, né? A articulação ela ia ficar dependendo somente do músculo, o músculo ia relaxar, o braço ia descer cada vez mais. Então a cápsula fibrosa vai prender e vai unir, mantendo ele no lugar. E a membrana sinovial? Qual que é a função da membrana sinovial? Produzir o líquido sinovial. Lembra, pessoal, que o líquido sinovial ele vai ser lançado por a cápsula, né, pela cápsula interna, que é a membrana sinovial. Aqui na imagem em vermelho, essa é a interna, essa membrana sinovial vai jogar aqui dentro o líquido sinovial. Aonde que ele vai jogar? Na cavidade. Aqui no espaço articular. Cavidade articular vai receber esse líquido que foi produzido pela membrana sinovial. Beleza, galera? Conseguiram acompanhar aí? Dá um responde aí alguém. Enquanto eu bebo uma água. Sim. Então, simbora. Sim. Então, vamos continuar aqui, pessoal. O líquido sinovial. Lembrando, pessoal, que esse slide aqui, ele é desse jeito aqui, horroroso, porque eu que faço, tá? Então, as imagens, obviamente, muitas eu pego na internet, mas por isso que ele não tem muito texto aqui, né? Que eu gosto mais de eu falar. Porque se fosse para botar um slide para vocês lerem, não precisava de mim aqui, né? Então, o líquido sinovial é um componente comum, né? Lembra que eu falei para vocês? Uma articulação, ela é chamada de sinovial ou juntura sinovial, porque nós estamos considerando o principal elemento, que é o líquido sinovial. Lembra na aula passada que eu falei para vocês que se eu tiver uma cartilagem, mas eu tiver também o líquido, a articulação não vai ser chamada de cartilaginosa, vai ser chamada de sinovial. Por quê? Se ela tem líquido sinovial, tem que ter um espaço, então tem a cavidade articular. Se ela tem o líquido e a cavidade, tem que ter alguma coisa para deixar o líquido não cair. E quem que vai envolver e não vai deixar esse líquido cair? A cápsula. Então, ela vai ter cápsula articular. Tá? Então, nós temos os elementos básicos de uma articulação sinovial. Tá? E a sinóvia, tá? Esse líquido sinovial, ele é chamado também de sinóvia, tá, pessoal? Com S mesmo, tá? Sinóvia. Líquido sinovial e sinóvia é a mesma coisa, tá? Observem comigo essa imagem aqui, pessoal, à direita. Vocês vão visualizar aqui na letra A um líquido transparente, né? Incolor, tá? Esse líquido transparente, pessoal, ele é como se fosse um óleo mineral,
Ok? É como se fosse um óleo mineral, parecido, tá? Deixa eu pegar aqui. Óleo mineral. Deixa eu ver se eu acho alguma imagem aqui do óleo. Dá uma olhada, pessoal. Virgo é um líquido transparente, tá? Olha o precinho, né? 4.000 e pouco, né? Então, o nosso corpo produz isso aqui, gente, tá? Ele produz esse líquido. Esse líquido é chamado de sinóvia, ou líquido sinovial. Então, como vocês podem olhar nessa imagem à direita aqui, ó, nós temos esse líquido. Pessoal, esse líquido é como se fosse um óleo mineral. Se nós fôssemos fazer uma analogia para um carro, esse líquido seria um lubrificante que a gente coloca no motor, tá? Porque as peças que vão entrar em contato, se não tiver óleo no motor, o que acontece com o motor? O motor funde. Por que que ele funde? Porque uma peça encosta na outra, porque o óleo está em quantidade menor, ou sem óleo, e as peças começam a ter um atrito maior, vai começar a desgastar as peças, e ele vai aquecer o motor, e o motor vai acabar fundido. Na nossa articulação é do mesmo jeito. Se esse cara aqui, ó, que está deitado, tiver pouco líquido sinovial, ele vai ter um desgaste das articulações, porque vai aumentar o contato, vai começar a danificar a cartilagem e o cara vai sentir muita dor aqui, vai perder o movimento, porque ele não vai conseguir mexer de tanta dor. Então é mais ou menos isso que acontece aqui. Esse óleo, né, esse líquido sinovial, ele tem por função, anotem aí se quem quiser, ele tem por função lubrificar a articulação, tá? É ele que lubrifica, como se fosse o óleo de motor, é ele que faz com que as peças que se articulam tenha um menor atrito, ok? Ele vai ter um menor atrito, por quê? Porque eu vou ter um líquido aqui mantendo, permitindo o deslizamento das peças, né? Então eu vou encostar aqui, ó, eu vou encostar aqui as peças, né? No caso a cartilagem, uma cartilagem vai encostar na outra e ela vai deslizar. Por que que ela vai deslizar? Porque aqui no meio vai ter o líquido. Lembrando, quem chegou depois, ou quem não ouviu quando eu disse a primeira vez, aqui envolvendo essa articulação tem uma cápsula. Aqui foi tirado a cápsula, por isso que nós estamos enxergando, tá? Se fosse uma articulação normal, nós ia estar enxergando isso aqui, ó. Ó, nós ia estar enxergando isso aqui, encapado, tá? Porque a cápsula tem essa função de envolver. Beleza, pessoal? Então, o líquido sinovial é esse líquido incolor. Professor, mas no B aqui ele está meio amarelado, no C está mais ainda. E no D ele já está aqui uma cor estranha, né? Então, o que que acontece aqui? Como a gente consegue ver, tem até a descrição, né? O B a gente consegue ver inflamatório, o C presença de sangue e o D tem processo inflamatório, séptico, né? Líquido, esse líquido séptico é a presença de bactérias, tá, pessoal? Micro-organismos aí. Então, o que que quer dizer aqui, pessoal? Quer dizer que esse cara, né, como exemplo, ele teve uma lesão. A colega que falou que ia solicitar, será que ela pediu? Não reparei, tá, se ela pediu. Mas, às vezes falei, esqueci dela. Sim. Ela solicitou? Liguei. Hã? Sim, professor. Eu sim, acertei? Sim, aqui de novo. Caramba. Na mesma hora. Tô bem. Então tá. Então, pessoal, esse cara aqui, ó, vamos imaginar que ele teve uma... jogando bola, bateu o joelho. Quando ele bateu o joelho, o que que ele danificou, pessoal? Ele danificou a articulação. E quando ele fala em articulação, pode ser tanto a cápsula quanto o ligamento, quanto, lembra que eu falei que tem alguns que tem disco, menisco, tem, como eu disse para vocês aqui, a cavidade, né? Então, ele teve um dano. Essa articulação, ao sofrer um dano, ela pode, pessoal, ter uma lesão das cápsulas. Lembra que a cápsula tem duas partes, pessoal? Dois tipos, a fibrosa e a sinovial. Normalmente, quando o cara tem uma lesão, essa cápsula, a membrana sinovial, ela é mais sensível do que a fibrosa. A fibrosa, lembra que eu falei que é mais rígida? Ela é mais grossa. A sinovial é mais fina. Então, a membrana sinovial, ela é a primeira a causar lesão. E quando ela causa lesão, né, na articulação, ela estica, começa a ter um derramamento aqui de água, pessoal, dentro da articulação. Por que que derrama água? Porque essa articulação, essa membrana
sinovial, ela é vascularizada, tá? Ela tem vasos sanguíneos que levam sangue aqui, porque a sinóvia, ele é um ultrafiltrado do sangue, tá? Ele é um líquido que ele vem do sangue, tá? Ele vem do sangue, quando ele chega na cápsula sinovial, naquela membrana mais interna, ela vai filtrar o sangue. E quando ela filtrar o sangue, vai virar, né, esse líquido aqui, tá? A membrana sinovial, ela também tem a capacidade de produzir, né, um ácido, chamado ácido hialurônico, tá? Quem quiser anotar é com H, ácido hialurônico, ácido hialurônico. Pessoal, o que é o ácido hialurônico? É um tipo de ácido, um tipo de componente do líquido sinovial. Quem que produz ele? O mesmo que produz o líquido, a membrana sinovial. Então, a membrana sinovial, ela produz, ela filtra o sangue, ela tira as células sanguíneas e proteínas e tudo aquilo que o corpo não quer nesse momento, né? E ele vai filtrar esse sangue e vai sobrar esse líquido aqui. E ele produz o ácido hialurônico, que vai dar essa capacidade de lubrificar, tá? Então, o líquido sinovial, ele é um ultrafiltrado do sangue e ele compõe a presença de um ácido chamado ácido hialurônico, tá? Que vai dar a característica de filtragem. Como eu disse para vocês, se eu tenho uma lesão no joelho, eu posso ter uma ruptura, uma lesão na membrana. Isso não só na sinovial, mas ela é a primeira a se romper. Quando eu tenho uma lesão na membrana, os vasos sanguíneos que estão trazendo sangue para a articulação podem lançar para dentro da articulação, né, o nosso plasma sanguíneo. Inclusive, pode lançar, como vocês podem ver nessa imagem aqui em C, pode lançar células sanguíneas, né, hemácias, que dá a cor vermelha. Então, a pessoa pode ter esse processo inflamatório, tá? Se o indivíduo tiver a presença de micro-organismos, bactérias que entrem ali, né, aí nós vamos ter uma lesão, né, séptica, ok? A presença, ok, pessoal? A presença aí de micro-organismo nesse líquido sinovial. Claro que tem que fazer tratamento. Tem pessoas que com artrose, pessoal, que o próprio corpo produz menos líquido, tá, sinovial. Lembra que às vezes tem mulheres que têm uma gestação normal e depois na outra gestação ela produz pouco leite, né? Ou seja, as glândulas mamárias produzem pouco leite. Por quê? Não vamos entrar nessa questão, o porquê, tá? Mas, para que vocês saibam... Roberto. Oi. Pode repete falar. Lá quando... Antes que cortou. O quê? Aonde cortou que eu... Você tava falando que a mulher quando... Tá. Quando ela não produz, é... Então, quando a mulher produz pouco leite, é algum problema na glândula mamária. Ela está produzindo pouco leite, tá? Por que eu estou fazendo essa analogia? Porque a membrana sinovial, em algumas pessoas com artrose, também produz pouco líquido sinovial. E aí, pessoal, pensa comigo. Se eu tenho uma articulação que está produzindo pouco líquido sinovial, o que nós vamos ter aqui? Nós vamos ter menos líquido no espaço articular. Se eu tenho menos líquido, quando eu estou movimentando, o líquido vai começar a vir para as laterais e aqui vai começar a ter um contato maior das cartilagens. Então, com pouco líquido, o que vai ter? Vai ter um contato, um atrito maior das cartilagens. E se eu tiver um atrito maior da cartilagem, o que vai acontecer? Eu vou causar um dano, eu vou começar a destruir a cartilagem. E quando eu destruo a cartilagem, eu vou começar a atingir o contato de um osso com outro. E agora sim, essa pessoa vai desenvolver dor. Pode desenvolver inflamação, lembra? Pode ficar inflamado aqui, vir célula sanguínea para cá. Então, a membrana sinovial, ela é muito importante, pessoal, na questão da produção do líquido sinovial. Ok? Professor. Oi. Posso fazer uma pergunta? Assim, é uma pergunta relacionada ao nosso tema, só que uma coisa assim minha. Por exemplo, depois da cirurgia, eu já eliminei 40 quilos. Quando eu estava muito pesada, eu tava com obesidade grau 3, uhum. Eu sentia muitas dores nos joelhos devido ao peso. E aí eu fiz um raio-x, que o médico pediu, e deu um pouquinho de desgaste, né, nos joelhos. E isso, na articulação.
E depois que eu fiz essa cirurgia, que eu já eliminei esses 40 quilos, eu já não sinto mais essas dores. Eu cheguei a usar aquela joelheira ortopédica pedida pelo médico, né? Uhum. Você acha que por eu ter, lógico que eu tomei a medicação que foi passado, tudo, mas você acha que só por eu ter eliminado esse peso extra mega power que eu tinha e tomado a medicação, você acha que eu já não tenho mais esse problema, ou você acha que fica ali mesmo que pode vir a voltar com o tempo? Não, é igual assim, você fala assim, ó, eu trabalho carregando banana nas costas, né, na colheita, né? Se o dia que você trabalhar e jogar um monte de caixa de banana nas costas, você vai sentir a dor, né, essa dor nas costas, né? O dia que você não trabalhar, se você ficar uns dias sem trabalhar, normalmente você não vai sentir a dor, porque o seu corpo é como se ele fosse calibrado para aquele peso, entendeu? Só que você estava com sobrepeso, na verdade você estava com obesidade, então você estava jogando um peso muito maior do que a articulação podia suportar. Aí, obviamente, continuou causando dano. Pode danificar a membrana sinovial e ela sempre produzir menos? Sim, pode acontecer, né? Agora, pode acontecer de como o nosso corpo já é calibrado para aquele determinado peso, que é o nosso IMC, ele voltar ao normal? Pode, tá? O que tem que ser feito? Tem que ser feito um exame de imagem, que eu acredito que você já fez, na articulação, né? Uma tomografia ou uma ressonância magnética do joelho, para verificar qual que é o dano, entendeu? Se o dano for líquido, pode ser feito esse processo aqui, ó, né? Na verdade, aqui ele está retirando, tá? Isso aqui chama-se artrocentese, tá? Ele está retirando o líquido. Às vezes a pessoa está com edema do joelho, porque a membrana sinovial teve lesão, então lançou um monte de líquido dentro do joelho, fica aquele joelho inchadão. E como esse líquido tem processo inflamatório, tem células de defesa, produz anticorpos, causam dor na membrana. Então, tira para esse caso. Tem pessoas que não. É o contrário, ele coloca líquido, tá? Antigamente, quando nós não produzimos esse óleo, esse ácido hialurônico, né? Era retirado de animais. Então, eu acredito que talvez você já deve ter visto em alguns animais, quando você pega, por exemplo, um frango ali e quebra ele, né? Você vê que tem um líquido ali transparente. O frango, por exemplo, o porco, o boi, também tem esse líquido. Então, era retirado de animais e era introduzido dentro da articulação das pessoas, tá? No processo de artrocentese. Hoje, como eu disse para vocês, tem pessoas que a cada um mês tem que ir lá e introduzir o óleo dentro do joelho. Tem pessoas que a cada 6 meses. Então, depende. Depende de cada um, tá ok? Mas é um processo que pode ser feito, tá? Pode tomar medicação para você estimular a produção do ácido hialurônico. Então, a forma terapêutica é várias aí, tá bom? Vamos lá. Continuando. Oi. O senhor já ouviu a situação de uma pessoa falar que está com ácido úrico? Já. Eu coloquei bem no final para vocês dar uma pesquisada. Ah, o senhor veio falando. Na verdade, eu não queria falar porque eu queria que vocês usasse o tempo de vocês fora também para... Mas, ó, para não falar que eu estou mentindo, tá aqui, ó. Artrite gotosa, tá? Ou gota, tá? Isso aqui tá. É artrite causado pela presença dos cristais de ácido úrico. O ácido úrico é um fragmento de proteínas, tá? Então, não sei se vocês já estudaram sobre síntese proteica, né? Tem o metabolismo e o catabolismo. Quando você quebra, você libera ácido úrico. E eles podem formar cristais e acumular na nossa articulação, tá? Então, eu não vou aprofundar, porque, como eu disse, porque eu não consigo, a minha matéria é só da estrutura, mas eu acho importante a gente falar disso para que vocês tenham essa curiosidade de vocês irem olhar e falar, cara, professor. O que eu aprendi a mais? Aí vocês conseguem preencher, tá bom? Professor, diga. Tá bom, mas faz o desgaste do osso? Como? Acontece o desgaste do osso sem aquela líquido? Sim, é que você chegou depois, né? Mas eu expliquei para eles que várias formas pode causar o desgaste, tá? Então, não só da membrana, mas não só do líquido, mas também da cartilagem, tá? Que é essa estrutura aqui, ó. Essa cartilagem com sobrepeso, né? E outros fatores, a presença do ácido úrico aqui pode ajudar. A mesma coisa se eu jogasse areia dentro do joelho de alguém. O que ia acontecer? Ia aumentar o atrito, né? Então, o ácido úrico é mais ou menos que acontece isso.
tá? Ele fica cristais aqui, é como se eu jogasse um caco de vidro aqui, um fragmento dele. Então a articulação, ela fica muito dolorosa. Aumenta o atrito, começa a destruir mais e atinge o osso e a pessoa sente as dores aí, tá bom? É, pessoal, continuando aqui, os elementos que não são comuns em todos, mas são elementos também importantes a gente comentar. Então, os discos e meniscos, tá? O que, que vocês podem anotar aí? Os discos e meniscos, eles são encontrados, né, tanto em articulação sinovial, quanto em articulação, né, cartilaginosa, ok? Em articulações cartilaginosas também vão ter discos ou meniscos, tá ok? Lembra que eu falei para vocês, vou voltar a imagem aqui, ó. Da sínfise. O que é a sínfise? Sínfise é um tipo de articulação cartilaginosa, em que o que está no meio, qual que é o elemento que se interpõe? Cartilagem, tá? Então, o que é isso aqui? Isso aqui é um disco. É chamado de disco intervertebral, porque ele está entre as vértebras, ok? Agora, o que tem a ver isso aqui com o que eu estou falando, que é as junturas sinoviais? O que eu estou dizendo aqui, pessoal, é que nessa juntura aqui, além de eu ter, né, o líquido sinovial, eu tenho também o disco, tá? Então, como eu disse, pode ter uma articulação que não tem o disco? Pode, tá? E ela vai ser como? Juntura sinovial. E se ela tiver o disco e tiver o líquido sinovial, como é que ela vai ser chamada? Articulação ou juntura sinovial, porque o principal elemento vai ser o disco, perdão, a sinovial, o líquido sinovial. Pessoal, e se eu tiver uma articulação sem um líquido sinovial, mas eu tenho aqui o disco? Aí vai ser o quê? Uma juntura cartilaginosa, tá? Porque como eu disse para vocês, se eu tiver líquido sinovial, não interessa o que eu tenho no meio, vai ser juntura sinovial. Se eu tiver só o disco, mas não tenho líquido sinovial, aí sim, o elemento mais importante se torna a cartilagem. Então, no caso do disco, seria uma juntura cartilaginosa, ok? Então, os discos e meniscos, eles são encontrados, mais uma vez, nas junturas sinoviais e também pode ser encontrado nas junturas, né, cartilaginosas, tá ok? Qual que é o tecido que forma os discos e meniscos? Eles são formados, pessoal, principalmente eles são formados por fibrocartilagem, tá ok? Ou seja, por uma cartilagem fibrosa, tá ok? São formados por cartilagens fibrosa ou fibrocartilagem. É o tecido que vai formar os discos e o menisco, os dois, tá? Tanto o disco quanto o menisco. Pessoal, esse termo disco e menisco, na prática, ele é a mesma coisa. Quanto que eu vou chamar de disco e quando eu vou chamar de menisco? Dependendo do tamanho, pessoal. Isso é uma das principais formas, tá, pessoal? Então, observe o seguinte, ó, isso aqui é uma mandíbula, tá? Essa imagem aqui. Então, aqui, ó, entre a mandíbula e o osso temporal, que é esse osso aqui, eu tenho aqui no meio um disco, tá? Esse disco, tá, ele é uma fibrocartilagem. Professor, mas por que ele é chamado de disco? Porque ele é pequeno. Então, quando eu tenho uma fibrocartilagem pequena nessa juntura sinovial, eu chamo de disco. Agora, olha essa imagem aqui, ó. Nessa imagem aqui, eu também tenho um disco, tá vendo? Só que esse disco é grandão. Então, esse disco grandão, eu chamo ele de menisco, tá ok? Então, tanto o menisco quanto o disco, os dois são fibrocartilagem. Cartilagem fibrosa, tá? Quando que eu chamo de disco e quando eu chamo de menisco? Quando eu tenho, eu considero o tamanho dele. Quando eu tenho um disco pequeno, eu vou manter o nome de disco. Quando eu tenho um disco que é grande, eu vou chamar ele de menisco, tá ok? Então, observe nessa imagem aqui. Essa articulação entre a mandíbula e o osso temporal, ela é chamada de ATM, tá? Articulação temporomandibular, tá? ATM, articulação temporomandibular. Ou seja, entre a mandíbula, lembra que é temporomandibular, temporal mais mandíbula. Então, entre o osso temporal e a mandíbula, na articulação temporomandibular, o que, que eu tenho no meio aqui? Um disco. O que, que é um disco? É uma fibrocartilagem. Professor, por que, que o menisco e o disco estão aqui? Tanto aqui no joelho quanto aqui na mandíbula e o osso temporal. Anotem aí, qual que é a função dos discos e meniscos, tá? Os discos e meniscos, eles têm por função
né, o encaixe das peças. Então, aqui em cima vai encaixar os côndilos do fêmur. E ele tem por função também, pessoal, né, amortecimento. Tá? Então, ele vai amortecer os, né, os movimentos aí. Se eu não tivesse um disco aqui, pessoal, é da mesma forma que eu disse aqui para vocês. Ó. Eu não, aqui não tem, né, nessa imagem, não tem. Mas dependendo do quanto que esse osso se movimenta, eu tenho que ter alguma coisa no meio, senão eu vou causar um dano à cartilagem. Vou causar um dano à cápsula. Você tem que dar explicação bem que eu, a minha internet travou. Tá, mas eu tô terminando a aula aqui, eu vou postar essa aula ali no portal. Aí vocês podem assistir ela tudo de novo, tá? O que, que eu tô falando aqui para vocês, gente? Que quando eu tenho uma articulação que eu preciso usar ela várias vezes, como por exemplo o joelho e a boca, nós comemos, nós falamos o dia inteiro. Então, nessas articulações que eu uso bastante, pessoal, o que, que o nosso corpo fez? Que eu creio que é um Deus poderoso que pensou nisso. Deus falou, rapaz, se eu não pôr alguma coisa no meio, esse cara vai se arrebentar. Então, o que, que ele criou? Os discos e meniscos. Então, o disco e menisco ele vai estar no meio das articulações em que eu tenha um atrito maior. Tá? O disco é quando ele é pequeno e menisco quando o disco é grande. Tá? E o que, que ele vai fazer aqui? Quais as funções que eu disse duas para vocês? Ele vai, né, promover o encaixe da articulação para que ele não saia, né, não, lembra da luxação, desencaixe? Então, para que ele não desencaixe, eu tenho um encaixe, tá? Para ele encaixar a articulação. E ele tem por função também, além de encaixe, pessoal, amortecer. Vai correr na rua, no asfalto, de pé no chão. Ah, eu já corri. Mas vai correr todo dia, você é um atleta. Você vai arrebentar o seu joelho rapidamente. Tem um monte de jogador de basquete, de voleibol e handball, esses esportes que saltam bastante, que o cara usa tênis do mais top e ele tá com o joelho arrebentado. Por quê? Porque é tanto trauma que a nossa articulação não aguenta, tá, pessoal? Existe processo patológico, eu não vou entrar agora, que é quando a pessoa tem uma lesão dos discos, tem que fazer cirurgia para trocar o disco. Tem como trocar o menisco? Tem, tá? Tem que trocar o menisco. O corpo arranca esse daqui e ele cria um outro. Mas não vai dar tempo de falar sobre isso, tá? Para finalizar aqui, minha gente, lembrando que essa aula vai estar disponível e na próxima aula eu volto aqui para a gente dar uma pincelada e continuar, tá? As bursas. As bursas é como se fosse um disco, só que não é de cartilagem. As bursas, pessoal, é como se fosse um saco, um saquinho. Dessas bolsinhas que de... não sei se vocês já pegaram um silicone nesse que vai na mama, tá? É uma bolsinha com dependendo, tem vários tipos aí de silicone, né? A bursa é como se fosse uma bolsinha dessa. Dentro dela tem sinóvia, tá, pessoal? E essa bolsinha, ela vai proteger os ligamentos, tá? Então, olha só. Ela vai proteger o ligamento para que quando o ligamento for resistir à pressão, ele não vai danificar. E ele também vai atuar diminuindo o impacto. Então, além de eu ter um disco e um menisco de cartilagem, eu posso ter uma bolsa aqui de sinóvia. E essa bolsinha é chamada de bursa. A bursa é como se fosse um disco, só que não é de cartilagem. Ela é de sinóvia. Qual que é a função da bursa? Também diminuir o atrito, diminuir, né, os traumas, a pancada aí. E ela também vai possibilitar que os ligamentos escorreguem, deslizem sobre ela. Tá ok? Na próxima aula eu vou pegar daqui, tá? Eu sei que às vezes você fala, professor, tá muito rápido, é porque já tá acabando a aula, eu queria entrar aqui nesses exercícios. Eu queria que vocês ou dessem o print na tela, ou vocês tirassem uma foto depois, né? Desses exercícios, tá? Então, um nós já resolvimos, tá? Quem chegou depois sabe que nós já fizemos isso, né? Nós já resolvimos o exercício número um, tá? O número 2 é esse daqui, se vocês quiserem tirar o print, ou depois olhar lá no portal e tirar uma foto da tela. Número 3 é esse daqui. Número 4 é esse daqui. Ok? Número 4. E o número 5 é esse daqui. Pessoal, por que eu usei meu tempo para fazer exercício para vocês? Para que vocês possam pensar além do que eu falo, tá? Lembrando que as respostas desse exercício já estão
já foi falado nessa aula de hoje aí, tá ok? A gente consegue responder exatamente o que é isso, tá? Na próxima aula, eu só quero ressaltar uma coisa que eu não dei ênfase ainda, que é sobre os ligamentos, tá? Que são esses caras aqui, ó. Os ligamentos pode estar tanto dentro da cápsula, na parte de dentro, como nesse caso aqui, ó, o ligamento cruzado anterior e posterior, né, no joelho, quanto o ligamento pode estar para o lado de fora, tá, pessoal? Como, por exemplo, nessa imagem aqui, ó. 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 O ligamento aqui. Isso aqui é o ligamento colateral fibular, tá? Então, esses ligamentos, ó, aqui também é o ligamento, aqui é outro ligamento tibial, né? Então, esses ligamentos são estruturas que podem estar junto com a cápsula, tá? Todas vão estar? Não, podem estar, ok? Porém, alguns vão estar em cápsula, outros não vão estar, beleza? Pessoal, obrigado por me ouvir, tá? Eu sei que falei bastante. Na próxima aula eu vou voltar nesse ponto que eu parei, tá? Qualquer dúvida, manda no grupo, tá? Essas atividades aí são complementares. Na próxima aula eu vou voltar da onde eu parei e vou... Algumas coisas que eu esqueci de falar, tá? Professor, eu tenho tempo, eu quero anotar aquelas correlações clínicas. Então eu vou colocar aqui para vocês dar um print na tela para quem quiser, tá? Lembrando que eu vou chegar lá. Beleza? É muita coisa, eu sei, o tempo é curto. Professor, não esquece de mandar os slides. Mano. Tá, professor? Não esquece de mandar o material para mim imprimir. Tá, vou mandar agora já, assim que eu finalizar a aula, tá bom? Pessoal, muito obrigado, tá bom, por você estar aí comigo. Já passou 2 minutos aí, mas na sala eu também tenho esse hábito, né, de ficar um tempo a mais. Tá, mas o objetivo é fazer vocês virarem bons profissionais. E se Deus quiser, em nome de Jesus, vocês vão vencer. E eu quero estar junto com vocês no dia da formatura comemorando aí, tá bom? Obrigado. Vou encerrar a aula, tá? Qualquer dúvida, manda no grupo lá. Um abraço a todos. Boa noite, pronto. Boa noite. Boa noite. Boa noite, pessoal. Obrigada. Valeu. Tchau. Tchau.